Qualquer pessoa que esteja enfrentando uma infecção corre o risco de ter uma sepse ou infecção generalizada, como é mais conhecida. Mas antes de chegar a esse ponto, a infecção costuma dar sinais de que está se agravando. E é nesse momento que cada segundo perdido pode reduzir as chances de vencer a sepse. Por isso, hoje você vai aprender a identificar esses sintomas e vai saber quem tem mais chance de ter o problema. Também vamos falar das infecções que mais frequentemente se espalham para o restante do corpo e dar orientações que podem diminuir esse risco. Fique com a gente, o Ligado em Saúde já começou. Olá, eu sou Denise Medeiros, sou médica intensivista do Instituto Nacional de Infectologia, na Fiocruz, e estou aqui hoje para conversar com vocês sobre sepsi. Olá, Denise, seja bem-vinda. Tudo bem? Tudo bem. Obrigada por estar aqui com a gente hoje no Ligado em Saúde para falar sobre sepsi Um problema que o pessoal conhece mais como infecção generalizada, né? Sepse não é uma palavra que está muito no vocabulário da população de uma forma geral. Mas por que, que esse problema acontece? Explica para a gente, de uma forma que dê para a gente compreender, o que, que é a sepsi. A sepse seria é, a resposta do organismo todo a uma infecção... Que gera uma inflamação que vai provocar dano além do órgão que recebeu a infecção primeiro. Então, é como se fosse exatamente a infecção se espalhando, e não necessariamente só é, pela presença da bactéria estar espalhado no organismo inteiro, mas a reação de inflamação que aquela bactéria provoca uhum. no, no, no nosso sistema imunológico é que vai causar dano em outros órgãos. Começa então num determinado órgão. E essa bactéria vai se espalhando pelo corpo. É justamente essa reação que vai gerar o problema, né? A reação do corpo. Exatamente. É a reação do corpo à bactéria é que gera o problema. Não necessariamente você tem a bactéria em todos os locais do corpo, mas aquela resposta inflamatória se dá em todo o organismo. E isso repercute principalmente na circulação, a partir dessa modificação na circulação que leva geralmente à queda de pressão, à um batimento cardíaco muito elevado, isso vai causando um prejuízo via circulação em todos os órgãos. E assusta, né? Assim, eu até comecei falando que na prática qualquer infecção pode evoluir para uma, uma sepse, para uma infecção generalizada, isso assusta um pouco, porque não é tão fácil também, né? Queria que você falasse para a gente, tem alguns tipos de infecção que de uma forma mais, é, normalmente, acabam levando a sepse? Na verdade, você tem fatores ligados ao tipo da infecção, a infecção que mais frequentemente leva a sepsis é a pneumonia, seguida por infecção urinária, infecção intraabdominal, a infecção de pele, cutânea, pode levar a sepsis, mas isso é menos frequente e existem também fatores ligados à bactéria. Algumas bactérias, especialmente, são muito virulentas, então mesmo com... A bactéria que provoca em geral um, a partir de uma infecção cutânea simples uma sepsis é geralmente uma bactéria muito virulenta, porque você tem camadas de defesa fárias que impediriam o paciente, a pessoa de ter uma sepsis e que é, tem que ser quebradas para essa bactéria entrar na circulação como um todo. E também existem muitos fatores ligados à saúde da pessoa que vai ter a sepsis. Isso talvez seja o mais importante. A gente vem tendo um aumento da sepsis porque a gente tem atualmente uma população mais idosa que está mais exposta porque o idoso tem uma imunidade um pouco pior você tem uma população de pessoas com problemas de imunidade seja por infecção seja por câncer seja por tratamentos médicos que reduzem a imunidade da pessoa e essas pessoas também estão muito mais expostas a sepsi né? então você tem características da bactéria da pessoa né e do, do local de entrada tudo claro. isso impacta crianças também uh, são mais vulneráveis bebês, os bebês, sim, especialmente um bebê prematuro ou um bebê é, com algum problema de saúde, ele é mais vulnerável. As crianças, em geral, não são mais vulneráveis. As crianças, geralmente, são até é, resistentes. Crianças normais, saudáveis, uhum. você muito pouco frequentemente vê é, a sepsis como um problema grave nas crianças. Ela é um problema realmente mais ligado, atualmente, eu acredito, ao acreditar o idoso. E. E é, é claro, a, na criança sim, talvez os impactos de higiene, qualidade de vida, isso faça mais uma diferença maior, né? É, e é claro, a alimentação. É, e a gente está falando também de, de acesso né, a serviços de saúde, de classe social, isso também de alguma forma vai interferir nesse risco aumentado ou não, né? Eu fiquei surpresa quando eu comecei a pesquisar sobre o assunto, porque se fala bastante sobre o assunto, né? É, quem busca informação consegue. E me pareceu que é um problema de fato grande, ainda mais quando a gente fala de Brasil. Queria que você comentasse um pouco sobre isso. Há grupos pesquisando o assunto, né, discutindo o assunto hoje aqui no Brasil também, né? Sim, a gente tem aqui, inclusive, a sede do Instituto Latino-Americano de Sepsis é no Brasil, em São Paulo. A Dra. Flávia Machado que é a coordenadora disso. Você tem um banco de dados enorme sendo coletados em muitos hospitais para tentar obter informação sobre isso, entender por que que, qual é o resultado desse processo, porque o paciente, principalmente com sepsis grave e o choque séptico seria mais grave ainda quando a pressão cai demais, é um, uma doença que tem uma mortalidade muito alta, a pessoa tem um risco de morrer. Então, se você tem sepsis, você tem um risco de morte, isso é uma coisa muito importante. Então, cada vez mais a gente tem tentado entender qual é a... O processo que faz com que a gente possa reduzir essa mortalidade, até porque isso já foi feito em outros países. A gente tem um exemplo da Austrália e Nova Zelândia, que durante 20 anos, com vários programas de saúde pública, conseguiram uma redução de mortalidade muito alta na SEPS. E, na verdade, o que tem que acontecer? O, esse processo de diagnóstico da sepsis, ele veio do pessoal do CTI, da terapia intensiva. Uhum. Mas cada vez mais nós intensivistas entendemos que nós chegamos tarde no processo. Então o ideal é que todas essas condutas em relação à sepsis sejam tomadas na porta do pronto-socorro. Porque é uma situação de emergência, não é uma situação em que a pessoa possa esperar uma consulta daqui a 15 dias. Se você está tendo febre, você está com uma infecção, você tem que ser tratado logo, tem que receber antibiótico logo. E essa chegada, esse acesso ao hospital, é que é uma coisa muito importante. Mas, então, a gente já está falando desses sinais. Vamos uhum. trazer, então, esse assunto e destacá-los, né? Uhum. Porque são muito importantes. É muito importante que a pessoa consiga identificar o início desse processo, que, como você falou, deve levar um atendimento o mais rápido possível para cons conseguir reduzir essas chances de morte, de um agravamento. Mas, antes, queria entender tem a sepsi, né? Uhum. E tem o, cho o choque séptico seria já um desfecho mais então, grave, mais trágico é, do problema. É, antes do choque séptico, o que a gente é, mais se preocupa é a sepsi grave. O que, que é a sepsi grave? O, o choque séptico já é um diagnóstico para quando você já entrou no hospital e tentou tratar a sepsi grave, ela não respondeu ao tratamento hum. e aí isso transforma num choque séptico, que é uma situação em que você com as medidas que adota inicialmente na chegada de um paciente com sepsis grave ao hospital, você não consegue normalizar a pressão, você não consegue, e aí você denomina isso choque séptico. O choque Mas... séptico, ele quer dizer que os outros órgãos do corpo também já estão afetados por essa bactéria invasora? Não, então, a sepsis grave já significa que outros órgãos estão já é afetados. Isso. A sepsis grave já é isso. É... O, o choque é simplesmente um colapso circulatório em que você não consegue manter pressão normal... Mesmo sem usar de, ou coisas muito artificiais, entendeu? Mas a sepse grave é simplesmente uma sepse, uma infecção que dá sintomas eh, generalizados da febre, uma sepse que afeta outros órgãos. Isso é a sepse grave. Então, o simples fato, por exemplo, de um paciente eh, ter febre, com aceleração do batimento cardíaco e aceleração da respiração, que são os sinais mais comuns. Mas se ele tem, por exemplo, confusão mental, isso é um sinal de gravidade, porque está afetando a parte cerebral dele. Se ele tem muita falta de ar, junto com isso já está afetando o pulmão dele. Hum. Se ele está fazendo, urinando muito pouco, isso já é sinal de que isso está afetando o rim. Então, é, a sepse grave é exatamente isso: é quando você observa o efeito em outros órgãos. Mas ele vai entender, ele vai perceber esses sintomas, né? Mas a partir de que problemas? Você falou de algumas características que deixam as pessoas mais vulneráveis, uhum. mas eu queria que você desse exemplos de infecção, para uhum. que as pessoas entendam, né? Talvez não seja um corte no dedo, mas também pode ser o um corte no dedo. Uhum. Mas quais são as outras, os outros tipos de infecção que podem levar a esse, a esse agravamento? Então, eu posso dar dois exemplos de infecções bem simples. Um é cistite, por exemplo, infecção urinária, que, a mulher que frequentemente tem bastante, né? a mulher tem e isso é até ter tratado com antibiótico, mas é uma doença que não tem uma grande repercussão. Mas se você tem cistite e está com febre alta, isso já é um sinal de alarme muito importante. Se além de febre alta você ainda detecta que a sua, o seu batimento cardíaco está muito acelerado ou você ainda sente um cansaço acentuado porque muitas vezes a pessoa não percebe essa questão de aceleração da respiração exatamente, mas ela percebe uhum. um cansaço, muito, um abatimento muito intenso. Isso significa que isso não é uma cistite simples. É, então, em vez de tomar simplesmente o um antibiótico, a, a, hoje, felizmente, não se compra mais antibiótico com a mesma facilidade. Você tem um controle disso, que ajuda muito. Porque a pessoa, no mínimo, tem que procurar atendimento médico uhum. para obter o antibiótico. Mas, de qualquer forma, é uma infecção... Esse, esse sinal de alarme já... Denota que essa cistite é um pouco mais complicada. Da mesma forma, uma gripe. Uma gripe pode ser uma sepse. A gripe do H1N1, na verdade, promovia um quadro séptico no paciente. E não só, mas a gripe, é, em geral, é uma coisa autolimitada. E se ela começa a provocar uma falta de ar acentuada, se ela começa a provocar é, febre alta, frequentemente, não é nem porque ela ainda é gripe. Às vezes já é porque ela é uma pneumonia. É, que a pneumonia e, também pode levar exata, a Exatamente, É o quadro mais né? comum. Exatamente por isso, a vacina antigripal não deixa de ser uma medida antisepsis. Porque a vacina antigripal, no idoso, ela previne que esse idoso da gripe evolua para a pneumonia e da pneumonia para a sepsis. Então, esse caminho é uma coisa que é muito importante. Mas vamos deixar para falar isso no é, próximo tá, bloco, que eu vou fazer volta. um rápido intervalo. E daqui a pouquinho, então, você vai entender o que pode fazer. Justamente para prevenir um quadro infeccioso e até para evitar que as bactérias se espalhem para o resto do corpo. É o que você confere daqui a pouquinho no próximo bloco. A gente volta já. O Ligado em Saúde está de volta. O assunto de hoje é sepsi, também conhecida como infecção generalizada. E quem conversa com a gente sobre esse assunto é a médica intensivista Denise Medeiros. Denise, você falou para gente desses sinais, né, de uma infecção que se agrava, o batimento cardíaco, a respiração, a febre, a respiração mais acelerada também, né, o batimento também num ritmo mais acelerado. Mas o que a pessoa deve fazer diante dessa suspeita? Qual a esfera do nível de atenção à saúde que ela deve procurar? Na verdade, é claro que isso depende. Do acesso que ela tem ao sistema de saúde. Atualmente, você tem aqui no Rio de Janeiro, por exemplo, até a UPA poderia ser um é uma local opção, para né? atender isso. Né? É importante que a pessoa vá a um local onde ela possa, é, pelo menos, receber antibiótico. Né? Então, assim, na, muitas vezes você não tem um atendimento. E é uma situação de emergência, onde ela possa ser atendida logo. Acho que isso é fundamental. Não dá para ser uma consulta marcada. Daqui a 15 dias é uma, situação emergencial. é uma situação emergencial porque o tempo ele faz a diferença no tratamento de qualquer infecção, mesmo que ela não seja uma sepse grave, entendeu? Na situação da gravidade, isso é ainda mais documentado e mais claro para nós, cada que vez é bo... mais e rápido. Essa bactéria ela vai se espalhando, essa reação vai se espalhando é... pelo corpo de uma forma mais acelerada, mesmo, né? Exatamente ah, na sepse grave você documenta que cada hora de atraso no antibiótico reduz. A chance de sobrevivência do paciente. Então, isso é uma coisa realmente de grande impacto. Então, é importante que ela procure uma atenção médica e que ela, é, diante dessa atenção médica, especialmente se já houver, por exemplo, queda de pressão, se já houver é, alteração de, de consciência, confusão mental, ela deve receber, além do antibiótico, uma coleta de exames para tentar identificar qual é a bactéria e também é, uma. Uma hidratação, uma receber líquidos para que você possa restaurar parcialmente uma circulação, na verdade, que já está comprometida na infecção grave. Agora, Denise, a infecção a infecção generalizada, a sepse, né, como a gente está falando, ela pode acontecer também por uma infecção que se inicia dentro do próprio hospital, com pessoas internadas. Queria que você falasse um pouquinho dos casos de infecção hospitalar. Eles é, são responsáveis por um grande número. De sepse hoje no Brasil? Existe essa, essa informação? O que, que a gente pode falar sobre a infecção hospitalar? Então, a sepse é um problema muito é, importante dentro do hospital e por isso é obrigatório já por lei que existam comissões de infecção hospitalar, que são inclusive essas comissões as responsáveis por medidas preventivas é, de infecção hospitalar. E que, especialmente dentro do CTI, cada vez mais você caminha para ter essas ações de forma padronizada para todos os pacientes. Então, é, o que acontece? Ao contrário, a infecção hospitalar nem sempre é culpa do hospital ou porque o hospital é ruim. Ela acontece tão mais frequentemente quanto mais grave seja o paciente daquele hospital, quanto mais imunossuprimidos sejam os pacientes. Então, se você pegar num hospital de câncer, num hospital, às vezes, que tem cirurgias muito complexas, que você tem procedimentos muito invasivos maior a chance de existir infecção hospitalar devido ao que está sendo feito com os pacientes. Isso é inerente àquele espaço, então, é, né? Porque você está, na verdade, entrando é, em, em locais que existe contaminação, como o intestino, etc. Então, você já tem que prever isso, já tem que usar, às vezes, antibiótico preventivamente. Mas vamos falar um pouco do que está ao alcance do cidadão comum? O uhum. que, que ele pode fazer no dia a dia dele para evitar o início de uma infecção, ou até que ela... Se espalhe, né? Como a gente está conversando aqui. Queria falar primeiro, para começar, por exemplo, da limpeza de ferimentos. Às vezes, um ferimento simples, né? Ele pode aumentar, já houve casos, pode levar a uma situação mais grave. Como é que se limpa um ferimento comum? Um ferimento comum você deve limpar com água e sabão. Você não precisa mais do que isso. Né? Se você tiver acesso a algum produto é, de desinfecção para complementar isso, clorexidina, que é o mais comum que existe. É, em farmácia para usar em desinfecção de ferimentos, mas água e sabão é o mais importante. E é muito importante se preocupar principalmente com ferimentos que você percebe que. É, são muito profundos, porque, na verdade, esse tipo de ferimento tem um risco maior de você depois desenvolver uma, uma inflamação e um abscesso ali, um pus dentro do ferimento, que isso é uma coisa que mais facilmente vai predispor a uma infecção mais grave, né? O pus então, é um sinal de que deva ter um cuidado maior? Ou é um diferente? sinal de que existe já infecção ali, né? E se isso tiver, além de é, pus dando febre, isso é um sinal de que Aí, isso está é. indo para o seu organismo, né? Mas o cuidado com o ferimento é. O básico é água e sabão, não precisa mais do que isso, entendeu? Está ao alcance de todos. Está ao alcance também, de né? todos. Né? Em relação às unhas, crianças às vezes está com unha grande, com sujeira, pode ter uma catapora, coça também. Já houve casos dessa infecção se espalhando, muitas vezes por conta dessa higiene. Uhum. Você tem alguma orientação para dar sobre isso? É, não. Então, especialmente na presença de lesão é, na pele né, cutânea. É muito, é, importante. De mosquito, às vezes, né? é muito importante a higiene das mãos, a higiene das unhas, é, as unhas cortadas, porque você, na verdade, leva a infecção com a sua mão né? para um, um ferimento que às vezes não está exatamente infectado. O exemplo da catapora é importante. Na catapora, o vírus ele entra pelo sangue, ele entra pela, pelo nariz e vai para o sangue, e pelo sangue ele faz as bolinhas. Então, ali não tem bactéria. Ali é um, uma virose, mas se a criança com a unha suja é, escarifica né, a pele, aí sim ela vai jogar ali uma piodermite, uma infecção secundária através da pele, que pode complicar a catapora. Né? A gente falou de unha e você chegou a falar então dessa higiene das mãos. A gente tem um uhum. vídeo aqui, gente, parece uma coisa simples, né? A gente faz toda hora lavar as mãos. Mas tem algumas orientações que podem melhorar esse momento, podem tornar essa lavagem mais eficiente. Isso tanto para profissionais de saúde quanto para nós, pessoas comuns, também, que podemos fazer essa lavagem de uma forma mais eficaz. Vamos dar uma olhadinha. Hoje o nosso assunto é a higienização das mãos, a importância dessa medida é, na prevenção e no controle das infecções relacionadas à assistência à saúde e também como medida de proteção individual, no que nos evite a contaminação com micro-organismos que podem nos causar doenças. Então a gente retira os adornos, se tiver relógio, pulseira, lembra de lembrar que tirar também. E aí a gente vai abrir a torneira, vai umedecer as mãos e vai colocar uma quantidade generosa de sabão. A gente vai fazer palma das mãos, o dorso das mãos e entre os dedos. E aí a gente vai fazer as articulações, os polegares, a ponta dos dedos para que a gente pegue nessa a região aqui, né, é, sob as unhas. E os punhos. E aí a gente vai se atentar para o enxago, né? enxaguando no sentido unidirecional, né? Para que a água possa correr de forma que a parte que eu higienizei não contamine a parte que já vai estar limpa. Lembrando que a gente deve evitar encostar na pia. Aí a gente não sacode, também vai secar no sentido unidirecional. A mão estando seca, você vai pegar o último papel que você utilizou e vai fechar a torneira para que você não contamine novamente a sua mão. E aí, suas mãos estão limpas. Importante, né? É. Mas quando a gente visita alguém numa UTI, por exemplo... Né? É, não, essa é uma orientação bem para uma lavagem de mãos num ambiente de hospital, no uhum. centro de saúde. Mas algumas Mas um coisas valem para o dia a dia. Né? para o dia a dia e especialmente se você estiver, por exemplo, fazendo um curativo em casa de uma ferida, né, que é uma queimadura, às vezes, de uma criança, uma coisa simples como essa, se você tiver um cuidado mais acentuado na sua lavagem de mão, isso vai impactar positivamente... Faz nesse, a diferença, né? Nesse risco de infectar essa ferida, né? Olha, eu tenho algumas questões ainda aqui que podem também ser interessantes para essa pessoa prevenir um problema. Eu queria que você falasse para a gente bem objetivamente sobre cada uma delas. Uso de antibióticos. Qual o cuidado quando a gente está falando do risco da sepse? Então, o principal problema no uso de antibiótico é... foi atenuado a partir do momento que o governo controlou a prescrição de antibiótico, passou a ser obrigatória, ela ser indicada por médico. Ainda assim, a gente sabe que frequentemente as pessoas conseguem receitas de tudo é né? verdade. <laughs> para o uso inadequado. É muito importante no tratamento de uma infecção que você acerte é, o antibiótico. E tomar até o fim, né Denise? Eu, eu ouço é, muitas não. pessoas que é. tomam, melhoraram e tomam o antibiótico até o meio. Não toma inteiro e você está alimentando essa bactéria, né? Não, exatamente. O tempo de antibiótico, ele é muito importante para você terminar a infecção. Então, tem que ser o tempo orientado pelo médico. E outra coisa importante... É quando você tem infecções recorrentes, você começa a usar antibiótico várias vezes, você corre o risco de ter uma bactéria resistente aos antibióticos. O solução? exemplo da cistite, mesmo que eu mencionei, é um caso desse. Pessoas que têm toda hora cistite, aí vão no médico, tomam um monte, elas têm que fazer o exame de urina e o teste para ver qual a sensibilidade daquela uhum. bactéria. E elas têm que dar essa informação ao médico quando chegarem para serem atendidas também, se elas estiverem com febre e estão com cistite pela décima vez, é importante, na hora que ela chegar para o médico, ela informar, eu já usei tal e tal antibiótico recentemente. porque... Ele vai test testar é, uma outra coisa. Ele, ele vai exatamente. Ele pode, até depois que o exame de urina acusar uma bactéria simples. Diminuir o antibiótico, mas inicialmente ele vai dar um antibiótico mais forte, já prevendo que possa haver resistência aos mais simples. É, tem que dar atenção a esse tipo de infecção recorrente, né? Hum. Para a gente fechar, a saúde bucal. Tem uhum. muita gente que não conecta ela com o restante do corpo, com o resto da nossa saúde. E às vezes tem um probleminha ali, que também pode ser uma porta de entrada, né? A saúde bucal, ela é muito importante. Existem hoje trabalhos mostrando que se você usar fio dental diariamente, você diminui a inflamação geral do seu corpo, com um Olha... impacto até em doença cardíaca. Na área de infecção, especialmente na área de pulmão, que é a minha área de atenção especial, inclusive, é... dentes em mau estado são um risco acentuado para o desenvolvimento de infecção pulmonar, porque a maior parte das infecções, elas entram no pulmão a partir da boca ou da via aérea do nariz, entendeu? Você tem uma série de filtros, mas se você tem ali já um, uma cultura de bactérias na sua própria boca, né, por infecção de gengiva, periodontite, por tártaro, por cárie, por que seja, isso é fundamental que seja tratado. Perfeito. E para finalizar, se uma pessoa tiver com uma infecção, tomando um antibiótico, reagindo a algum tipo de processo inflamatório, quais cuidados, de uma forma geral, que ela deve ter nesse, nesse momento, nesse período? Então, é, é muito importante você beber bastante líquido, porque isso promove uma restauração dessa. Porque, de certa forma, tanto a febre quanto essa aceleração é, do metabolismo, ela vai promover uma certa perda de líquido. Então, se você deve ser bem hidratado. Em relação à alimentação, não há necessidade de se alimentar muito. Na verdade, se um indivíduo for eutrófico, se estiver bem nutrido, normo, né, normal. É, provavelmente seja melhor ele comer pouco, uhum. porque naquele momento, por isso que a gente perde a fome mesmo quando tem uma infecção. A natureza está certa. Você não precisa forçar. Você né? não precisa forçar. Agora, você não deve ficar em jejum e nem fazer longos intervalos sem comer, porque isso também protege se você, a, o seu intestino dessa alteração. É importante que você coma um pouco, coma frequentemente. E deve fazer é... repouso também? Sim, na medida do possível. Você está com uma situação de estresse, seu organismo está sobrecarregado. Você deve repousar. Uma coisa que eu acho importante a gente falar aqui é que não adianta, é que a prevenção também é importante. Então, por exemplo, em relação à alimentação, no momento em que você tem uma infecção, não adianta você mudar a sua alimentação. Mas se você tiver uma alimentação saudável diariamente, isso já vai prevenir a infecção da mesma forma como não fumar, da mesma forma como fazer exercício físico, então todas essas medidas são prevenção de infecção. Na verdade, isso a, a saúde ela é um, um, uma coisa global, né? E eu acho que isso é importante as pessoas entenderem, porque frequentemente é no momento da doença que ela acha que ela vai agora eu vou comer isso ou aquilo não vai resolver. Mas se ela for saudável, tiver uma alimentação saudável, isso a protege de infecção. Hábitos saudáveis sempre, né? Assim Exatamente. a gente fica mais forte para enfrentar qualquer infecção dessa e também para prevenir uhum. essas infecções. Denise, muito obrigada. A gente uhum. chegou ao fim do programa. Muito obrigada pelas suas informações, viu? Tá Até bom. uma próxima. Uhum. O Ligado em Saúde de hoje, então, termina aqui. Mas o nosso próximo tema pode ser escolhido por você. Mande sua sugestão. Para falar com a gente, envie um e-mail, ligue, ou então acesse a nossa página no Facebook. A sua participação, você já sabe, é muito importante. A gente se encontra no próximo programa e eu espero você. Até lá!